chuva que começou a cair semana passada aqui na Bahia provocou inúmeros transtornos e isso a gente tem mostrado diariamente durante os nossos telejornais. Mas tem algo que incomoda a muita gente, muito mais que ficar preso no engarrafamento, enfrentar alagamento nas ruas e ficar todo molhado durante um aguaceiro. São os prejuízos materiais provocados pela chuva. Teve gente com carro danificado por um muro que desabou, teve passageiro de ônibus ferido por causa da queda de um muro de contenção debaixo de um viaduto, teve comida estragada porque a geladeira descongelou pela falta de luz. E essa tal de causas naturais, o que é isso? Enfim, muita coisa que a população continua reclamando. O Jornal da Manhã vai começar agora sobre tudo isso, entrevistando a advogada Ive Lira, que é especialista em direito civil. É isso aí, responsabilidade pública e direito do consumidor. Doutora Iva, bom dia. Bom dia. Já gostaria de começar a nossa conversa mostrando uma situação relativa à chuva para que a gente vá conversando aqui a respeito do assunto, né? A gente vai chamar essas imagens aí que a gente está mostrando agora, essas imagens justamente de ruas alagadas, doutora. A gente vê aí a senhora dentro d'água. Quando a rua alaga dessa forma aí, como a gente está vendo, alguém é responsável por isso? Ou isso é causa natural apenas? O poder público tem responsabilidade? Inclusive, aí são imagens, aí, desculpa, imagens do Jardim Campo Verde, né, Águas Claras e Bate-Facho. São dessas 3 localidades aqui em Salvador. Bom, na verdade, para se falar em responsabilidade civil, o que a gente discute é a possibilidade de se requerer indenização por danos causados. Toda vez que a gente fala em responsabilidade civil, são necessários a presença de 3 elementos: conduta, nexo de causalidade e dano. Bom, o dano é inevitável não ser constatado na situação presente. O nexo da causalidade da conduta é o que a gente vai discutir. Porque, na verdade, para nós falarmos em conduta, existem 2 tipos de conduta. Conduta comissiva e omissiva. Traduzindo, a conduta derivada de uma ação e de uma omissão. Nós sabemos que a administração pública tem responsabilidade e competência para proporcionar a infraestrutura de toda uma cidade. Quando a administração pública falta com essa viabilização da infraestrutura e isso causa danos a terceiro, é possível se falar em responsabilidade pela omissão. Agora, volto a frisar, a chuva por si só não é causa de responsabilidade civil. O que vocês chamam de causas naturais, para nós, do direito, nós chamamos de força maior, que via de regra é um excludente de responsabilidade, até porque não poderíamos nós responsabilizar Deus, São Pedro. Pela excludente de responsabilidade significa não ter a quem responsabilizar numa ação, não é isso? Exatamente. Mas é possível entrar com alguma ação, algum tipo de ação indenizatória nesse caso? Sim. É pacífico, inclusive na jurisprudência, que toda vez que você fala da responsabilidade da administração pública pela omissão, o que há necessidade de se provar é que os danos foram causados não só pela chuva, mas também pela falta da realização de obras públicas que viessem minorar o dano causado. Vamos mostrar agora a Baixa do Soronha, no bairro de Itapuã, essas imagens aí de uma encosta que desmoronou, né, uma encosta de contenção, e a lama invadiu as casas. Havia a construção de uma encosta, doutor, e ela desabou, e a casa ficou nesse estado que a senhora está vendo aí. Lembrando que essa encosta, Junildo, essa encosta foi feita pelos próprios moradores, né? Eles improvisaram ali a encosta. Toda pessoa responsável por uma construção, seja ela pública ou pessoa natural, ela é responsável pelos danos que a sua construção vai causar no outro. Então, se comprovado no caso que a construção foi realizada não pela administração pública, mas por uma entidade privada, com absoluta certeza essa entidade seria responsável. Eu queria frisar uma coisa. Para se falar em excludente de responsabilidade, há que se verificar se não houve culpa exclusiva da vítima. Então, é importante pensar que, muito embora existam problemas de moradia, que é uma realidade brasileira, a construção irregular pode gerar uma situação de que a própria pessoa venha a ser responsabilizada exclusivamente por qualquer dano que venha a ser causado no imóvel. Tá certo. Agora, há um outro detalhe importante, doutor, é que mesmo com essa questão da excludência das pessoas, o alagamento é sempre no mesmo local. As casas são as mesmas sempre invadidas. Nesse caso aí, não caracteriza a responsabilidade de alguém, não? A sua fala vem só comprovar o que já tinha dito, no sentido de que se é provado
que o estrago, o dano causado, o prejuízo material é causado pela ausência do serviço público, pela falta do serviço público, como nós costumamos falar, é óbvio que você pode caracterizar uma omissão. Agora, é necessário se provar que a omissão da realização de obras públicas gerou aquele dano. Nós temos mais imagens aqui também de um prejuízo aí provocado ocorrido durante a chuva, né, no bairro do Cabula, um muro de um prédio desmoronou sobre carros. E aí, nesse caso, doutora? Nesse caso, é o caso da construção que a entidade privada que ela é responsabilizada. No caso da entidade privada, que é no caso da pessoa do condomínio, na verdade, você tem que pensar que se havia uma estrutura, uma construção, dentro dos parâmetros técnicos normais, de que se não havia nenhuma negligência na forma de construir, não há que se falar em responsabilidade civil. Por quê? A força maior é uma excludente de responsabilidade. Então, nesse caso aí, se o muro foi construído de acordo com as normas técnicas, né, com especialistas ali em arquitetura e engenharia, não tem como reclamar. Claro, a não ser que ele prove, por exemplo, que o muro caiu por causa de um raio ou por causa das fortes chuvas, em decorrência apenas da chuva. Porque a chuva por si só, se não há anexo a essa chuva, qualquer conduta que possa influenciar no resultado, no dano, você não tem que se falar em responsabilidade. É isso. Doutora Ive, falta luz em vários bairros. E aí a população reclama que na hora que a luz voltou, queimou a geladeira, queimou a televisão, queimou o som e as pessoas perderam o que tinham dentro da geladeira, né? Porque ficou sem luz. A gente tem várias situações dessas aqui na cidade, quando chove, falta luz logo, e a gente teve aí casos com mais de 48 horas sem luz em Salvador, né? Existe responsabilidade por causa disso? Feliz em falar agora que a chuva que tanto é usada como desculpa para excludente de responsabilidade, as concessionárias de prestação de serviço público, elas respondem com base no Código de Defesa do Consumidor. O que quero dizer com isso? Que pelo Código de Defesa do Consumidor, artigo 14, parágrafo 3º, só há excludente da responsabilidade do prestador de serviço de consumo se provar que a culpa foi exclusiva do consumidor ou se o defeito inexistiu. Então, infelizmente, no caso da responsabilidade do Código de Defesa do Consumidor, a responsabilidade independe da culpa. Então, é óbvio que há a necessidade de se provar o dano e é óbvio que a ausência do serviço gera o dever de indenizar. Lembrando o seguinte, a não ser que fique estritamente provado que não houve nenhum anexo de causalidade à falta de serviço com a própria prestação do serviço. Isso, nós temos aqui, inclusive, imagens aqui de comerciantes, né, e que perderam mercadorias em algumas áreas, perderam comida, eletrodomésticos. Então, ele pode, sem energia, ele pode requerer indenização no caso de um equipamento que queimou, mas no caso dos alimentos aí, ele pode também pedir uma indenização? Não. Claro que pode. Sim. Porque, na verdade, o acesso à justiça, a ação, o direito de ação é um direito constitucionalmente garantido. Então, o acesso a uma ação judicial, agora, lembre sempre, não basta se alegar o dano, tem que se provar a efetivação do dano. Com mais que o Código de Defesa do Consumidor permita que haja a inversão do ônus da prova. Mas tem que se provar a efetiva realidade do dano. Doutora, houve um acidente grave, ou poderia ser muito mais grave, esta semana aqui, quando o ônibus passava debaixo de um viaduto e o muro de contenção caiu. 4 pessoas ficaram feridas e houve um prejuízo material enorme para a empresa. Esse tipo de responsabilidade de alguém existe? Essas pessoas podem ser indenizadas? Sim, e a priori existia entre os passageiros e a transportadora, porque é um contrato de transporte, uma relação contratual. O transporte é um contrato peculiar porque gera responsabilidade do transportador, mesmo que esse dano tenha sido causado por um terceiro, que poderia ser aqueles responsáveis pela construção da contenção. O que quero eu dizer isso com a minha fala? Quero dizer que os passageiros podem requerer indenização. A empresa? Da empresa transportadora, que pode, na verdade, requerer o ressarcimento daquele que causou dano ao transportador. Lembrando, o transportador ele não é excluído da sua responsabilidade quando uma conduta é de terceiro. Se a conduta gerada ao passageiro tem a ver com o risco da própria atividade desenvolvida do transporte. Ok, doutora Ive. Muito obrigada pelas informações. Bom dia, senhora. Bom dia.